E se você quiser edição de um bom programa, preferi custar, mas mira studio vai ser. Meu nome está é Rex Engelart e eu estou com você. Um, ah, me dê-me o nome. Ah, sim. Oh, a uh, meu nome está é Angelo Alberto junto com o menino Angelo Alberto, e a gente vai tá assim, fazer a introdução com, com o artigo passando no nosso papo em março, com o Sr. Alberto. Então, vamos tá conversar com ele um pouco. Angelo, o que você trabalha? Eu tenho uma uh... um... um atividade... Eu tenho uma própria um... produção um... e atividade coordenadora para a BABONER Youth Outreach um... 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 uh... Foundation e Departamento de Média e o Departamento de Constância Social Arte de Sena também. O que você pensa de ninguém? Um... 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 Di hende gay of di... de palabra gay of the terminology gay um pode no, no um problema com no a mim não tem problema com ele gay me dá respeito a não um maneira tu rende pero no mami no tu um cristiano tens minuto que era com a é cos que anda assim não tá correto pero pa qualquer pessoa mesmo no não problema me dá respeito a não um passou

Damit on the bay of